é tempo de louvar a Deus. Em nós agora habita o seu Espírito. E então é só cantar. E então é só cantar. Lá embaixo assim, ó. E a Cristo exaltar. E sua glória. E sua glória encherá este lugar. Quero ouvir a palminha lá em casa assim, ó. Hoje é tempo. Hoje é tempo de louvar a Deus. Vai lá com a Renatinha aí. Em nós agora habita o seu Espírito. Olha o microfone na mão, olha o gesto assim, ó. E então é só cantar. Isso, lá embaixo agora assim, ó. E a Cristo exaltar. E sua glória. E sua glória encherá este lugar. Vem louvar, vem louvar, vem louvar. De um lado para o outro, glória, glória a Deus, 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 glória, para encerrar, glória a Deus, glória a Deus, com alegria, dê glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Bom dia, minha gente linda, bom dia, família Canção Nova, vem louvar, porque é o Senhor é digno de todo louvor, de toda honra, de toda glória, e a Canção Nova existe para isso, para ajudar você, a, junto conosco, glorificar ao Senhor com a vida, a partir de uma transformação de vida. O nosso querido, nosso amadíssimo Jesus está com você através das ondas da Canção Nova. Que Deus te abençoe. Hoje, 29 de novembro, gente. Ah, meu Deus. Chegamos ao último dia útil do mês de novembro. E vamos juntinhos nesse programa especial do projeto Dai-me Almas. Eu amo esse... Olha, a gente enche a boca para falar, porque a boca fala do que está cheio o coração, né? O projeto Dai-me Almas, esse projeto de evangelização, de salvação, né? De Deus na vida de uma multidão de pessoas, a começar de nós. Estamos juntinhos, eu e uma equipe toda. Daqui a pouquinho eu vou... Chama primeiro ele ou a equipe? Pode me direcionar. Ah, é ele, né, gente? O nosso pai fundador, né? E depois dele, gente, eu quero apresentar a nossa querida aniversariante, enfim, todos os outros aqui. Padre Jonas Habib, que hoje já está na eternidade, mas que foi a pessoa que Deus escolheu para ser o fundador desta obra, desta comunidade, a qual você faz parte como sócio evangelizador. Vamos ouvir o nosso querido Padre Jonas Habib. O Senhor deu a nós esta graça, a graça da música, para irmos e levarmos a cura para estas pessoas. Também, gente, porque o tempo é breve, é muito breve. Foi por isso que o Senhor nos escolheu, não foi à toa não. Ele nos deu a música dele. Você viu ontem na missa a responsabilidade que o Senhor passou para nós. Ele disse, cuidai da minha música, ele insistia, da música que eu lhes dei. Tende zelo, depois ele dizia, tende 10 vezes mais zelo pela música que eu lhes confiei, porque ela é minha, porque eu vou nela. E é esta cegueira que o Senhor quer que nós curemos com a música dele. Eu nem posso mais dizer com a nossa música, porque essa música está apenas nas nossas mãos, essa música está apenas nos nossos instrumentos, essa música está apenas gravada nos nossos CDs, essa música está apenas na nossa voz,
porque somos nós com a nossa voz que vamos vibrar, e somos nós que vamos vibrar com os nossos instrumentos essa música. Mas essa música é do Senhor, primeiro é dele, e segundo, ele mesmo nos disse ontem, ele vai nesta música, e ele chega até as pessoas nesta música, como fez com a minha irmã, como fez com Bartimeu. Você está me entendendo? Daí a minha responsabilidade, daí a sua responsabilidade como músico. Gente, nós não somos qualquer coisa, não. O nosso valor não está no fato de nós cantarmos bem ou tocarmos bem e termos tido tanto sucesso e termos gravado tantos CDs e termos feito tantas vendas de CDs. Não, não está nisso, não está nos aplausos que nós recebemos, não, o nosso valor está, porque nós somos portadores, nós levamos a música que é do Senhor. O próprio Senhor dizia ontem que essa música é a arca da salvação hoje. É por isso que Ele não quer que você seja consagrado, Ele não quer que você viva consagrado, Ele não quer que você seja santo, pelo contrário, Ele quer derrubar você, quer pôr você no chão, e você não pode permitir, você não pode permitir. Gente, mais do que nunca, ou santos, eu já nem digo mais ou santos ou nada, não, é ou santos, porque a nossa responsabilidade é muito grande, e eu preciso dizer aos músicos católicos, nós só podemos carregar com zelo, com muito zelo, com 10 vezes mais zelo, a Arca da Aliança, que é esta música que o Senhor confiou a nós. É isso, gente. Padre Jonas Habib nos ensinou, né? Ou santos, né? E que bonito ver, a gente sabe que a Canção Nova é a casa do músico católico. Eu me lembro lá nos anos 80, quem cantava naquela época, né? Na igreja católica, digamos assim, era o Padre Zezinho e o Padre Jonas. Não tínhamos essa infinidade de músicos católicos, né? Porque era mais os evangélicos, que também era uma bênção, mas por que não os católicos? E o Padre Jonas foi desbravando, e a Canção Nova foi chegando, e foi desbravando, e foi crescendo, né? Porque o Espírito Santo inspirou o Padre Jonas e toda a Canção Nova, que através da música uma multidão seria evangelizada. Obrigado, você, nosso sócio evangelizador, né, que leva essa Canção Nova através de um sistema de comunicação. Bom, daqui a pouquinho a gente vai cantar o Santos ou Nada. Dá, Flavinho, por favor, bom dia. Tá, Flavinho? Bom dia. Bom dia, Sapo. Graças a Deus. Bom dia, Joel. Bom dia a todos aqui. Olha, daqui a pouquinho todo mundo vai falar. Ana Gabriela também vai participar. Mas ela, gente, precisava de um tapete vermelho para ela hoje. De coração, Val, parabéns, Val! Deus te abençoe! Linda! Deus te abençoe! Abraçando você. Eu imagino que tem um povo em casa querendo abraçar você. Gente, eu vou abraçar a Val por vocês, tá bom? Lindona! É bonito ver sua missionariedade, o seu empenho, sua garra, sua intrepidez no Espírito Santo, esse seu ser, entendeu? Inflamado de amor pela evangelização. Eu tenho um legado, minha filha. Filha de Padre Jonas Habib. Obrigada, viu, Renata? Deus abençoe. Obrigada pela acolhida. E Deus abençoe você que está aí do outro lado. Amanhã é meu aniversário, minha gente, mas já estamos celebrando, nós somos família mesmo, né? Muitíssimo, muitíssimo obrigada pelo carinho e pelo amor. A Renata estava dizendo algo que é verdadeiro. Nós estamos aqui porque eu tenho, Maria Renata tem, e você também pode dizer, eu tenho um legado. Eu tenho esta herança de missionariedade, de evangelização, de ardor pelas almas. E hoje, esse dia especial, aprendemos com ele, com o nosso pai fundador, a viver o Dai-me Almas. Uma vida entregue a Deus, 100%, totalmente, como ele disse ali nesse trechinho do VT, ou santos, e é esta santidade de vida que nós queremos espalhar também pelo sistema Canção Nova de Comunicação. Então, hoje é o dia do projeto Dai-me Almas. Nós estamos convocando todo mundo do Brasil e além Brasil para participar com a gente e experimentar a graça de Deus e lutar conosco em prol da evangelização. Minha gente, olhando nos seus olhos e falando sério, porque nós estamos em casa, em família, precisamos de 17% hoje. É um montante desafiador, mas
Deus é especialista em milagres. Então, agora já, pegue seu smartphone, veja um jeito de você nos ajudar através do pix.doação@cancaonova.com. Esse é o jeito do smartphone, tá bom? Mas tem o boleto aí, código de barras, boleto tem QR Code, ou vá à Casa Lotérica, nós estamos contando com você. Já vou apresentar aqui a bancada, porque você pode ligar para nós hoje. Olha só. Olha só que bacana. Mariane, Pedro, Ana Beatriz, Águida, Luciana Baiana, o seu filho. Opa, João. Já apresentou todo mundo. Aqui é daqui, né? Eu não. Disse, eu vou apresentar a Baiana, Mariana. Olha só, é isso mesmo. Deixa eu repetir. A Águida tá ali. Ana Beatriz também aqui juntinho com a gente, o Pedro e a Mariane, que é a nossa querida Mari, é a gêmea do Murilo, pelo amor de Deus, gente. Nossa Senhora, se o Murilo não tivesse bigode e se a Mari não tivesse loira, a gente ia confundir vocês dois, minha gente. São irmãos aqui juntos também na evangelização. Dá um oi, olha ali para a câmera, Murilo, para a galera te ver. Fala para mim se não são gêmeos. Olha só, nós estamos aqui aguardando a sua ligação. Exato, eu vou perguntar para o Pedro. Não é? Não é? Porque aqui, assim, tudo bem, Pedro? Tudo bem. Ele estava esperando. Aguardando ansiosamente a ligação dos nossos sócios evangelizadores. Liguem para a gente. Qual que é o número? É 12-31-86-2600. E a pessoa liga aqui para falar o quê com você? O que você espera? Quando a pessoa liga para vocês. Eu espero que o sócio evangelizador compartilhe a história com a Canção Nova, né? É, como foi que ele conheceu a Canção Nova, quanto tempo ele contribui com a Canção Nova. Para mim é uma alegria, eu trabalho na Central de Relacionamento, então eu sempre tenho esse contato mais próximo com os nossos sócios, principalmente sócios por débito automático, né? Então, é uma alegria para mim entrar em contato com esse sócio e ouvir mesmo essas histórias, essas experiências, porque a Canção Nova realmente salvou a alma de muitas pessoas e muitos sócios evangelizadores são fiéis à Canção Nova. Então, a gente conta com a colaboração, né, dos nossos sócios evangelizadores nesse último dia de projeto da M Almas. Você lembra de alguém agora, algo que você escutou por telefone de algum sócio que você conversou, que tocou seu coração? Com certeza. Tem uma sócia em específica, não lembro o nome dela, mas a história dela me tocou muito, que ela tinha bastante dores no joelho e, assistindo a Canção Nova, ela pediu a intercessão do Padre Jonas. E no mesmo dia, as dores sumiram, e as dores dela eram constantes. Ela, inclusive, tinha sido medicada, né? O caso dela já não era mais cirúrgico, e realmente ela se disse, né? Ela deu o testemunho dela que ela foi curada pela intercessão do Padre Jonas. Louvado seja nosso intercessor, Deus. Né? E você... ele, nesse dia, está intercedendo pelo 100%. Com, né, certeza. Porque ele, aqui na Terra, trabalhou muito, mas lá no céu, ele não está descansando, não. De jeito nenhum. Ele está pedindo a Jesus que a Canção Nova chegue ao 100%, que o Espírito Santo toque os corações. Eu não tenho dúvida disso. E o Padre Jonas intercedendo por nós no dia de hoje. E você pode ligar aqui e contar a sua experiência. 12-3186-2600. Eu não quero esse telefone parado hoje, não, hein, gente? Pelo amor de Deus, já vai ligando aqui pra gente. 12-3186-2600. Eu tô chegando aqui na barraca do... Deixa só matar saudade. Matar saudade? Entendedores matar. Entenderão. Ah. Atenção, áudio. Atenção aí, atenção, tá? Qual que é o número, Val? 12-3186-2600. Toca, ó, vai tocar, a hora que chamar, vai tocar no call center. Aí você fala assim, quero conversar na bancada lá no estúdio. O pessoal transfere para cá. Isso mesmo. Além dos meninos, eu também quero atender a tua ligação, tá bom? Eu também. Então pode ligar 12-3186-2600, a gente vai conversando aqui. Deixa eu apresentar também aqui a barraca do 100%, porque a gente sabe que muitas pessoas também vão ajudando a Canção Nova desta forma. Vão enviando o seu algo a mais. Quantas pessoas eu já pude abraçar, quantas histórias eu já ouvi, e quantos dão ajuda à Canção Nova a partir da venda das latinhas, é o bolo que faz, é o geladinho, chup-chup. E a Lu, gente, tá aqui porque ela não deixa ficar uma como, fatia. Como uma boa baiana. Não, né? Fica uma fatinha do bolo. E aí, Lu, bom dia. Bom dia, Val, parabéns. Deus Obrigada, abençoe. Obrigada, Lu. Feliz aniversário. Que Deus abençoe sua vida nessa história que só Deus sabe até quando vai ser, até a eternidade. Até a eternidade. É nós na fita. Gente, é o seguinte, quero ver quem vai ser o primeiro sócio a fazer o Pix Bolo
para Valdênia, aniversariante do dia, gente. Eu gosto de todos esses. O povo lá da padaria já sabe, da padaria Vovó Josefa. Eu não vou negar que eu tenho uma queda pelo bolo de churros. Ah, mas quem, doce quem de não, leite. Né, gente? Porque como boa mineira, esse doce de leite, gente, meu Deus do céu. É bom demais, hein, Val? É uma delícia. Mas esse de cenoura com calda de chocolate também tá assim. E você tá sentindo o cheirinho? Eu tô. Bom, né? É dos churros, né? Nossa, é porque acho que tem a canela. A canela, exatamente, gente. É bom demais. Eu aceito. Quer fazer é o Pix? É o Pix bolo. Pode me dar o Pix bolo. E quanto é que a pessoa manda? Depende. Você pode pagar R$3, R$30, R$300, é o que a pessoa reais. Pode? É o que você pode. Ó, meu filho mesmo, ele tá aqui comigo hoje, já passou ele de é ano. Parabéns, Instituto Canção Nova. Mãe, deixa eu te ajudar hoje lá. Eu trouxe ele. Mãe, se sobrar, eu quero um pedaço, tá? Oh, aí eu pensei comigo, Deus. Vou ter que pagar. Porque foi o que a Renata falou. Se ficar uma fatia, ainda divido no meio para poder vender e dar de distribuir aqui para todo mundo. Exatamente. Olha, então aproveite também essa oportunidade. Você pode ligar para a gente e falar que está ajudando também dessa forma através do Pix, tá ok? pix.doação@cancaonova.com. Outra coisa que a gente aprendeu com o Padre Jonas... E hoje, no finalzinho do programa, o Márcio dizia que, assim, no dia do nosso aniversário, a gente nunca pede presente para nós. Sim. A gente sempre pede para que as pessoas possam ajudar a evangelização. Então, não posso fazer diferente. Todos os aniversários, o Padre Jonas, ele fazia isso. Quer me dar um presente? Ajude a Canção Nova. Então, não posso fazer diferente, né, meus irmãos? Então, se você quiser e puder, quer me presentear, tem esse amor, tem esse carinho, pix.doação@cancaonova.com. No dia de hoje, nós precisamos movimentar o Brasil inteiro. Meus irmãos, são 17%. E eu gosto que o Joel, no finalzinho da manhã, ele sempre dá o resultado, né? À tarde, eu já peço para ele. Depois, a gente vai bater um papo com o Joel ali. Ô, Joel, quanto que já entrou de Pix? Já aumentou a porcentagem? Então, hoje, a gente precisa fazer subir e subir mesmo, porque amanhã é 30, mas amanhã não tem movimentação bancária. Então, hoje é o último dia do projeto Dai-me Almas. Hoje é o dia que nós precisamos da sua ajuda. Ô, Val, eu tenho 53 anos. Eu não sei se você revelou a sua idade. Não revelei, não revelo. Não, porque ela tem cara de 30, né, gente? Me deram 32, eu gostei. Então, 30, ó, 32, está por aí. Seja o que for, vamos pensar que a Val está fazendo 40 anos, gente. Faz um Pix 40. É? Eu gosto dessa ideia, assim, de algo direcionado. Algo direcionado? Ajuda, porque às vezes a pessoa quer ajudar, mas não sabe Renatinho, exatamente. Nesse caso, é melhor ter mais idade. Né? Era, né? Ela Val, já chocou para mais. Mas tá... Aí, Pix 65. Senão, daqui a pouco, tá dando Pix 100. Vou fazer Pix, vão jogar essa idade mais pro alto, né? Não, mas se cada um der 40 reais, já ajuda, hein? Já ajuda, mas, né, Renata? Mas se você quiser subir a sua idade, a gente não acha não, ruim, pode né? Não, pode ser. Aqui, meu filho, pode ser Pix 100, Pix 1000. Gente, o endereço, a chave para o Pix é pix.doação@cancaonova.com. Faça a sua doação. Ai, mas o que eu posso dar é muito pouquinho. É assim na Canção Nova, é o pouquinho dado de coração, que a multiplicação dos pães e dos peixinhos alimenta uma multidão espalhada pelo Brasil afora. E Deus lhe pague, tá bom? O Joel, vou bater um papo com ele, mas a gente tem a convidada também. Vamos chamar para conversa? Vamos, ela é da comunidade Shalom. Exatamente. Eu lembro dela quando ela estava começando nesse ministério, se eu não estou falando besteira, né? Porque talvez ela já estava e eu conheci. Ela cantava uma música assim, eu vou cantar para o mundo ouvir que a felicidade está aqui. Não é, não? Mas aí era o lançamento, era o momento solo, porque lá no Shalom já estava há muito tempo. E acertou. O trabalho solo foi com Eu Vou Gritar. Eu Vou Cantar. Exatamente. E foram Bom dia, juntos, né? Bem-vinda. Bom dia. Foi sim. Eu lembro dela no Juntos Somos Mais. Foi, exatamente. E é interessante ver que ela amadureceu, ela está com cara de mãe. E tá mãe é. Mesmo, porque ela sei. Tem mais um aqui. É! Que parabéns! Meu milagre, agora uma menina. Olha. Agora uma menina. A Kiara tá chegando. Kiara. E é um milagre? É um milagre, porque a gente já não achava que ia engravidar mais. Eu tenho uma história muito forte com cada um dos meus filhos.
E aí, pelas mãos de Nossa Senhora, resolveu agora dar uma menina. Tá vendo? Além da gravidez, uma menina. Kiara. Kiara Maria. Kiara Maria. Gabi. Posso chamar você de Gabi? Deve. Como você quiser. Gabi, quantos anos você tem? 41. Eu gosto de perguntar a idade, eu acho tão assim, me sinto tão em casa. Não, fica livre. Porque assim, aí a gente imagina a história de Deus na vida da pessoa, né? Com certeza. Conta para quem está em casa. Vocês não querem sentar? Fiquem à vontade. Você é muito anfitriã. Obrigada. Isso. Eu fico aqui, ó. Uma coisa, tá um fato. Só para fixar uma coisa, vocês acabaram de falar aí. Pix.doação, arroba cançãonova.com. Pix.doação, arroba cançãonova.com. Por isso eu ajudo a Canção Nova a evangelizar. Por isso eu ajudo a Canção Nova. Vamos juntos evangelizar. Pix.doação, arroba Canção Nova. Pega o celular aí, ó. Pix.doação, arroba Canção Nova. E por isso? Por isso eu ajudo a Canção Nova a evangelizar. Por isso eu ajudo a Canção Nova. Vamos juntos evangelizar. Pix.doação, arroba Canção Nova.com. É hoje. Hoje é o dia. Oi, oh, yeah! Mas que bom, eu quero agradecer todo mundo que já fez a sua doação nesse mês de novembro e quem está fazendo. Vamos chegar ao 100% para que, até Jesus voltar ou nós irmos para Ele, possamos anunciar, né, o seu senhorio, o seu amor por toda a humanidade. Gabi, eu perguntava para você, né, um pouquinho da sua história, o que, que Deus já fez na sua caminhada como pessoa, como missionária, né, consagrada, como mãe, como família, através da Canção Nova, através do nosso fundador. Olha, eu ia até dizer, eu até me emociono, porque toda vez que eu venho aqui, porque a minha história, a minha vida espiritual desde criança, eu cresci na comunidade Shalom, e a comunidade Shalom é uma comunidade irmã da Canção Nova, a gente ama a Canção Nova. A história dos nossos fundadores tem uma história muito linda com o Monsenhor, e as histórias se cruzam. Então, eu cresci ouvindo isso também, o zelo, o amor que os nossos fundadores têm pela obra do Monsenhor e esse caminho de santidade. Eu me emociono porque a minha vida inteira se entrelaça com a Canção Nova. Então, desde antes de eu lançar o trabalho solo, né, você falou de Eu Vou Gritar, iniciou o trabalho solo em 2014, mas antes eu já viajava com o missionário Shalom, já vinha para cá. E como eu sempre fui e sou muito alcançada pela Canção Nova todas as vezes que eu venho. Os testemunhos que eu escuto por onde eu viajo, aquilo que me alcança, e eu já comecei a ficar emocionada hoje. Então, Deus, Ele faz muito, gente, através da Canção Nova. E eu me alegro em poder estar aqui também pedindo a contribuição neste último dia de campanha para a Canção Nova, porque se eu fui alcançada, imagine quantas pessoas através dessa rede de evangelização é alcançada. Eu sei um pouco da sua história, o que você passou com seu filho especialmente, né? Naquele instante, né, o seu filho estava com uma doença grave, né? Como que Deus agiu na sua vida através da Canção Nova? Eu imagino que pela televisão ou através de uma música. Conta pra gente. A gente descobriu esse ano que ele tem a doença de Crohn, que é uma doença autoimune que afeta o intestino. Então, ele tinha úlceras no intestino. Ele tem úlceras no intestino inteiro. Só que ele chegou num momento, antes da descoberta, muito grave. Ele desnutriu severamente, né? Então, há um pouco mais de um ano atrás, a gente estava nesse cenário de... E eu lembro que eu vi esse ano para um Sorrindo para a Vida, né? Mais cedo eu participei do Sorrindo para a Vida, mas eu vim esse ano, ele estava numa hospitalização, e olha aí onde é que entra, eu vim para cá, e no final do Sorrindo para a Vida eu recebi a notícia que ele estava saindo do hospital. Foi uma hospitalização mais curta desse ano, que o mais grave foi ano passado, mas talvez ele tivesse que se operar. Então, é interessante como está sempre interligado, né? E um fato muito importante, porque a intercessão dos irmãos, a oração que acontece na Canção Nova, porque a gente fala dos produtos, a gente fala dos programas, mas não é só aqui na frente da TV. Por trás existem as pessoas que fazem a obra Canção Nova. Ela só existe porque existem pessoas que Deus chamou e que rezam diariamente, que buscam a Deus e que intercedem para essa obra poder acontecer. Então, eu fui alcançada desde a intercessão dos irmãos. Uma mensagem que eu recebia, um Sorrindo para a Vida que estava, enquanto a gente estava no hospital, acompanhando a programação da Canção Nova, também nos alcançando, né? Porque eu fiquei isso muitos dias no hospital. Fortaleza. Agora eu estou em Valinhos.
São Paulo, né? Então, mas a hospitalização dele foi em Campinas. Então, a gente ficava no hospital procurando, porque é o que nos alimenta. Uhum. Então, imagine, do jeito que eu estava, quantas pessoas estavam no hospital precisando da palavra que a Canção Nova estava dando naquele momento. E é uma programação o dia inteiro. Então, como isso é importante. E é interessante, porque sem a contribuição a gente não tem essa programação inteira. É isso que eu ia dizer. Quando nós pedimos a sua doação, quando nós falamos, mande o seu Pix, nós não estamos pedindo o seu dinheiro pelo dinheiro. Nós não queremos o seu dinheiro. Nós queremos isso. Queremos levar esperança, fé para um povo que precisa. E que para que isso aconteça, precisa de dinheiro, porque existe um custo da evangelização. Eu tenho muito claro que o evangelho é de graça para todo mundo. Mas o anúncio tem um custo. Porque, ó, é o satélite, são os colaboradores, mais de 1.000 colaboradores da Fundação João Paulo II paga todo mês, mais de 1.000, né? Enfim, é muito dinheiro e, ao mesmo tempo, é pouco diante de tudo que acontece. E como que isso é sustentado? Pela sua doação, pelo Pix que você pode agora enviar para nós. Talvez você pense assim, nossa, mas é muito pouquinho, eu só tenho R$1. Se é o que você tem e é o que você pode dar, dê o que você pode, né? Não deixe de dar. Porque somado a tantos outros, se você tem R$100, se você tem R$10.000, não importa o valor material, porque não é o dinheiro pelo dinheiro. É o dinheiro pela evangelização, pelo anúncio da evangelização. Deus lhe pague, né? Eu tenho certeza que muitas pessoas, a gente ouve, né? A gente experimenta, mas também ouve, né? Os testemunhos de pessoas que são alcançadas, alimentadas na fé, na perseverança, né, na conversão diária, através da Canção Nova, porque você contribui. Então, Deus lhe pague. pix.doação@cancaonova.com. Bom, Gabi. Ah, mas a Gabi precisava cantar só um trechinho de uma música, não é não? Vamos. Porque, né, Val, tem a Gabi aqui, não escutar a voz dela cantando. Você canta, Gabi? Só se você cantar comigo, Sueli. Gente, porque a gente começou hoje dizendo... Para tudo agora. Gente, você sabe que o povo me confunde com a Sueli Façanha. Vocês estão com um cabelo igual agora. Dá um close aqui. Renata Façanha, para você. Um beijo, Desculpa, Su. Fiquei até Sueli vermelha. Façanha e Renata Faceira. Isso. Mas desde jovenzinha, né, isso há 30 anos atrás, quando eu estava chegando na Canção Nova, e ela também estava começando no Shalom, a gente já se parecia. De verdade, eu olhava para ela e me via. E agora eu olho para ela e me vejo. Só que agora vocês estão muito, muito parecidas. Outras gêmeas aqui. Que eu seja parecida com ela também, na mulher de Deus que ela é, né? Ela é uma mulher de Deus que eu me espelho, é uma referência, as músicas também me ajudam tanto a rezar. Sueli, olha, uma honra, viu? Eu canto, então, nós cantamos. Por favor. Então, vamos cantar. Essa, sabe, que você estava tocando? É uma que todo mundo conhece, né? Flavinho pode cantar. Sou sua fã também, Flavinho, viu? Que alegria. Somente em ti construirei a minha casa, somente em ti colocarei minha esperança, somente em ti construirei a minha casa, somente em ti colocarei minha esperança, pois só em ti minha alma achou descanso, pois só em ti eu pude respirar, pois só em ti minha alma achou descanso, pois só em ti eu pude respirar. Anseia pela chuva, vem me saciar.
sacia, pois eu descobri o quê? Na Canção Nova é o meu lugar. Amém! Que maravilha! É, amém. É isso mesmo, gente. A Canção Nova é o nosso lugar. A Canção Nova é também a sua casa. Então, por favor, nos ajude no dia de hoje. pix.doação@cancaonova.com. Obrigada, viu? Deus me pague, Gabriela, por esse momento com a gente. A gente reza e a gente faz a experiência com Deus. Só que eu quero ter certeza que você está aí do outro lado, minha gente. Você pode ligar aqui para nós, 12-3186-2600? Porque eu estou achando os meninos meio paradinhos ali na bancada do clube. 12-3186-2600. Participe conosco, deixe seu testemunho, seu feedback. Conseguiu ajudar a Canção Nova já no dia de hoje? Fez o seu algo a mais? Está nos ajudando no boleto da manutenção, também no boleto extra, todo lado do Joel. Bom dia, Joel. Bom dia, Val. Tudo jóia, meu irmão? Tudo jóia, graças a Deus. Joel, nós estamos hoje com esse desafio de alcançarmos 17%. A gente sabe que pelo número grande de sócios na Canção Nova, é mais que possível, e porque nós temos Deus a nosso favor. Podia ser um só, né? Mas com Deus, a gente vence. É isso mesmo, Val. É um desafio bem grande, né? 17% não é um percentual fácil de ser alcançado em apenas um dia, mas nós acreditamos que com a graça de Deus e com a ajuda de cada sócio, a gente vai conseguir alcançar. Nós já temos os sócios que estão doando, né? Só para trazer um número atualizado para você, a gente tinha, até um pouco antes do Sorrindo para a Vida, 300 doações por Pix, e até o momento agora chegamos a 3.500 doações por Pix já. Opa, que maravilha! Muito bom! Mas esse número precisa aumentar ainda mais. A gente está com 3.000 doações? 3.500 doações. 3.500 doações através do Pix. Então, mais uma vez, eu vou pedir a você, faz aquela gentileza, pega aí seu smartphone, faz a doação para a Canção Nova, não tem valor estipulado, mas, de fato, hoje nós estamos precisando movimentar o Brasil inteiro. Então, você que me acompanha agora, a gente está estendendo as mãos, porque, de fato, é uma necessidade. Nós temos 17% pela frente e nós contamos com você. É o meio que Deus se utiliza para chegar até nós de forma concreta, nos ajudando na situação financeira. Então, pix.doação@cancaonova.com. Inclusive, lá no Sorrindo para a Vida, uma pessoa estava ajudando a gente a divulgar, e ela colocou de forma equivocada o endereço. Aí eu fui lá e falei, ei, é esse aqui, ó, pix.doação@cancaonova.com. Então, você pegue aí a chave de transferência, é um e-mail, mas dê aquela conferida se aparece Rádio Canção Nova. Isso mesmo, Joel? É isso mesmo, Val. Quando você colocar o pix.doação@cancaonova.com, vai aparecer para você no aplicativo do banco Rádio Canção Nova. Se aparecer o Rádio Canção Nova, está tudo certinho, você pode fazer a contribuição. Maravilha! E aproveita, falei quem está acompanhando para ligar para nós, mas você que está pelo TV Canção Nova ao vivo nos acompanhando ou no CN Plus, deixa um recadinho para a gente lá no chat para dizer, Val, estou ajudando, Maria Renata, estou contribuindo, eu sou de Minas Gerais, porque eu puxo sardinha, não vou mentir, né? Mas eu sou do estado de São Paulo, eu sou de Aparecida, bem pertinho, que é a terra da Renata. Eu sou do Paraná, eu sou do Ceará, da Bahia, porque a gente tem a Lu Baiana aqui com a gente. Diga para nós de onde você nos acompanha, mas também diga as suas iniciativas para que a Canção Nova siga em frente evangelizando. Eu gostei da música, viu, Flavinho? Você podia cantar de novo para a gente. Porque a música do Pix. Ah, tá. Porque a gente está convocando o Brasil para ajudar, claro, através do Pix. pix.doação@cancaonova.com. pix.doação@... Essa música tem que cantar com o celular na mão. pix.doação@cancaonova.com. pix.doação@cancaonova.com. Por isso eu ajudo a Canção Nova a evangelizar. Por isso eu ajudo a Canção Nova. Vamos juntos evangelizar. pix.doação@cancaonova.com. pix.doação@cancaonova. O valor que você puder é esse valor que a Canção Nova precisa hoje. Quero louvar-te sempre mais e mais. Quero louvar-te sempre
buscar o teu querer, tua graça conhecer, quero louvar. Esse dia especial do projeto Minha Alma, pra cima, mais cima, vai lá. Quero louvar-te, sempre mais e mais, quero louvar. Essa é do seu tempo, Renatinho, vai lá. Sempre mais e mais, buscar o teu querer, tua graça conhecer, quero louvar. Quero ver todo mundo com o bracinho aberto, tirando o pezinho do chão aí assim, ó. As aves do céu cantam para ti, as feras do campo refletem seu poder. Eu quero cantar, quero levantar as minhas mãos. Aí em casa, abre o bracinho, sai do chão, aê! As aves do céu cantam para ti, as feras do campo refletem seu poder. Eu quero cantar, quero levantar as minhas mãos a ti, Senhor. Tá jovenzinho. Pronto! Só para não esquecer, né? Muito bem, hoje a gente não pode esquecer, mas eu não ia perder a piada. Tá jovenzinho esse seu esposo, manda, né, Ana? Ele manda a gente quero pular, quero ver né? pular mais, tá não, eu certo? Eu só não pulo mais, senão eu apanho de cinta com o lado da fivela da Ana, porque eu não posso pular, por causa de um problema na coluna, eu não posso pular. E a Ana até correu. Se eu pular mais que isso, eu já vai assentada, assim, com o lado da fivela no lombo. Assim. Tá certo, Flavinho. Olha, mas que bom recordar essas canções, que com certeza você se recorda. Os nossos acampamentos de oração, a graça de Deus acontecendo, o povo de Deus vindo aqui à Canção Nova. Tudo isso é projeto da Minha Almas, que se mantém mês a mês com a ajuda dos sócios evangelizadores, com a ajuda de pessoas como você, que ajuda com o que pode. Eu sempre digo ali no Sorrindo para a Vida, quem pode ajudar com pouco, ajuda com pouco. Quem pode ajudar com pouco mais, ajuda com pouco mais. Mas hoje nós precisamos da sua ajuda. pix.doação@cancaonova.com. Eu vi lá no chat do TV Canção Nova ao vivo, algumas pessoas dizendo assim, já colaborei com o Boleto Azul, porque a gente está com a nossa ação Jornada da Esperança. E você já entrou conosco nesta jornada e tem nos ajudado, tanto com o boleto de manutenção, quanto também com o boleto azul, que é o boleto extra. Então, não se esqueça de hoje também se organizar a Casa Lotérica e outros locais onde você consegue fazer a contribuição pelo boleto e ajudar a Canção Nova hoje, né, Renata? Eu estou vendo também, Val, que no canto ali da tela tem o QR Code, né? Ah, verdade! É só você pegar, ó, tá aqui, ó, no cantinho da... Não, é desse lado aqui, né? Ao contrário nosso. Aqui, ó. Isso, tá no seu aqui, ladinho. Ó. Aqui, gente, pega a câmera do seu celular, né? Ou seja, na verdade, entra lá no aplicativo do seu banco, coloca lá Pix, né? Aí você vai naquela opção de ler QR Code e aí, ó, só apontar aqui. Aqui. Aponta aqui, já vai abrir direto, você põe o valor que você pode, põe a senha. E pronto, já envia a sua doação. Leva 7 segundos para chegar aqui. 7 segundos chega aqui. É rapidinho, nós. Não tem taxa, tá bom? Mas isso que você falou, é bom reforçar a nossa campanha, né? Espera no Senhor e a sua força é renovada. É mais ou menos isso, de uma maneira traduzida. Maria Renata é de Ser. Adaptação porque... da Renata Faceira. Não, cada um vai, né, fazendo a sua interpretação. Linguagem acadêmica, a gente diz, tradução nossa. É, do jeito popular de ser. Faça a sua doação, seja como for, porque a sua doação, né, a sua moedinha faz milagres realmente acontecer. Nós esperamos, tá bom? Vai contando pra gente, conta aqui, né, no YouTube, no chat do... No chat. A Val, eu gosto dela. No chat do YouTube, ou no chat, né, que a Maria Renata fala. O que você está fazendo? Se você já fez a sua doação, também peça pela Canção Nova, mande para os seus contatos, né, peça ajuda. E assim a gente chega ao 100% com a graça de Deus e com a sua ajuda. E eu quero saber do bolo. Fala lá no chat, sabe por quê? Porque aqui no telefone nós não estamos conseguindo falar contigo. Não tem problema não, você continua ligando, porque lá os nossos atendentes, na nossa central de atendimento, vão falar com você, tá bom? Tranquilo. Mas ali no YouTube eu quero saber se vai chegar um bolo para mim ou não, porque eu estou olhando para aquele bolo ali e eu bolo quero tá inteiro saber... Ainda, né? Hã? O bolo está inteiro lá
tá entendendo? Nossa senhora, ela já deixou ali no ponto. Onde é que tá indo esse ponto? O povo tá em casa, entendeu a parada, Luciano Baiano? O povo entendeu como explica é que é a parada? Explica aí. Vou explicar de novo, minha Que não chegou o bolo aqui, não. É o seguinte. Até o Flavinho, quero esse dar um bolo aqui ele. É de churros e meu filho quer um pedaço e a Val também. Esse bolo aqui é de cenoura e todo mundo quer também. Então, você vai fazer um pix.doação@cancaonova.com. R$30, R$3, R$2, R$100, R$300, R$500, R$1.000, R$3.000. Do jeito que você quiser. Eu vou levar o bolo para a cidadã, não se preocupe. Eu saio daqui e vou lá levar o bolo dela. Mas você tem que fazer. Aquele esquema, a pessoa faz um Pix. Isso. E ela direciona uma fatia de bolo para alguém que ela deseja que está aqui, não é isso? Tipo é eu. Pix bolo. Ah, alguém. É só para a pessoa entender. É só a pessoa entender como é que é. Eu vou perguntar para a Ana se você pode bolo. Ana, ele pode bolo, Ana? Não. Não, ela não falou não, ela falou assim, mais ou menos. Mais ou menos é em mais cima do muro não pode, Deus. Tem que ser sim ou não. Eu já tomei meu remédio de manhã, eu posso comer um pedacinho. Olha! Oh, gente, brincadeiras à parte, nós estamos nessa alegria, estamos em casa, em família, convocando você de todo o Brasil e além Brasil para nos ajudar a seguir em frente evangelizando. A meta de hoje é alcançarmos os 100%. Faltam 17. E nós contamos com você, pix.doação@cancaonova.com. Ô Val, o pessoal está aqui no YouTube, no chat, né? Do YouTube da Canção Nova, dizendo assim, a Simone Ormelese. Val, minha irmã, meus desejos de muitas bênçãos para a sua vida. Jesus te ama, especialmente. E nós também. Aí, eu queria dizer, então, Simone, dá um presente para a Val. A Val pediu de aniversário. O que, Val? Eu pedi que você, que pode, ajude a Canção Nova. O maior presente é levar adiante o legado do Padre Jonas, os ensinamentos deste homem de Deus, esse homem santo. Nós contamos com você para nos manter na simplicidade, mas crescermos em Deus. Como? Chegando a todas as vidas e a todos os corações que o próprio Deus destinou. Então, ajude-nos a ser igreja, ajude-nos a evangelizar. Amanhã é meu aniversário. Então, se você puder, de presente. Hoje. Hoje. Porque amanhã não é. Amanhã não dá. Tem que ser hoje. É. Ajudar a Canção Nova, eu estou aceitando o Pix Val. Pronto. Pode mandar. O valor que você puder. Estou aceitando para ajudar a Canção Nova. E como é que faz para fazer o Pix Val? Flavinho? pix.doação@cancaonova.com pix.doação o celular tá na mão. Opa! pix.doação@cancaonova.com Por isso eu ajudo a Canção Nova a evangelizar. Por isso eu ajudo a Canção Nova. Vamos juntos evangelizar. pix.doação@cancaonova.com pix.doação@ E ó, lembrando que com o celular na mão, você abre aí na câmera do seu celular, você aponta para esse QR Code que tá aí, ó. Olha eu com o QR Code, ó. Tá vendo ele aí, ó? Você vai apontar o seu celular com a câmera aberta nesse QR Code que tá aí, ó. E já vai abrir no pix.doação@cancaonova.com. Você seleciona o valor que você pode. Não pense assim, ah, mas isso que eu posso ajudar hoje é muito pouco. Não vai resolver. Claro que vai resolver e é muito, porque o muito com Deus é muito. Mas o pouco sem Deus não é nada. É verdade. Então o pouco com Deus e o muito com Deus é muito, não importa. Para Deus sempre é muito. O valor que você pode ajudar hoje é exatamente o que a obra de Deus, Canção Nova, precisa. Então, pix.doação@cancaonova.com. Hoje, agora, para a gente chegar aos 17%. Ó, eu já vou poder começar a distribuir bolos, hein? Oba! Tem um VT que a gente vai assistir, mas deixa eu só falar para alegrar a Lu Baiana. Cadê? Ó, Val, já fiz o Pix Bolo. A Suzana dos Santos, já fiz o Pix Bolo para nós. Parabéns para nós. Acho que a Suzana tá fazendo aniversário também, hein? Como é que é esse aqui? Ah, Daniel, já fiz o Pix Bolo de R$20 para Val. Valeu! Aí, tem que só vou colocar esperar. Os nomes do bolo, né? Coloca os nomes. Tipo assim, Flavinho. É. Aqui Flavinho, a Ana Lúcia diz, Val, Flavinho, já mandei. Flavinho. Obrigada, Val, Ana Lúcia. Você vai distribuir os pedaços eu vou pra distribuir. Nós. Ô, Lu, porque, né? Aqui já foram 3, tá? Para quem que ela dá? Não, então eu vou dar para Maria Renata, para o Flavinho. Obrigado. E eu vou dar para o Sapo. Pronto.
Mas todo mundo ainda não, quer. Não, uai, mas aí eu preciso dar para todo mundo. Por exemplo, a Águida, ela é do meu coração, que tá ali. É, porque hoje é, o aniversário aí, é dela, os bolos vão ser tudo para ela. Então, ela que vai distribuindo aí. É, aí vocês vão mandando que eu preciso dar um, é, dar um tchauzinho para a câmera ali, a Águida. A Águida foi minha aluna. Então, aí, quero dar um bolo para ela. Por que ela é do seu coração? É marmelada. É marmelada. Não, é bolo, eu não é marmelada. Eu dou 10 para ela. Olha só, a gente vai acompanhar um VT para você experimentar a graça de Deus também dessa forma. Enquanto isso, pix.doação@cancaonova.com. Meu nome é Miguel, eu moro na cidade de Sobradinho, Distrito Federal, e eu perdi o número de vezes que eu já vim à Canção Nova, em vários carnavais. E a Canção Nova tem uma marca muito presente na minha vida e na vida da minha família, na vida dos meus amigos, das pessoas com quem eu convivo, tá? E eu acho que esse território eucarístico uma coisa extraordinária, né? Para todas as famílias, não só para a minha família, para todas as famílias. Eu encontro depoimentos de pessoas dizendo: a Canção Nova é a minha companheira, né? É aquela que tem me tirado do marasmo, da tristeza, da solidão. E é por isso que eu sempre falo para essas pessoas, falo dentro da minha casa, eu sou sócio, débito automático, é a melhor forma de se garantir o 100% que a Canção Nova necessita todos os meses para manter todo esse complexo aqui que, né, precisa de dinheiro para sobreviver e vive da providência divina. Né? Todos sabem que a Canção Nova não tem intervalos comerciais, vive de cada moedinha, né, que cada um com tanta generosidade, tanto amor, doa para a Canção Nova. Então, fica aqui o meu convite, né? Se você não é sócio da Canção Nova ainda, seja um sócio no débito automático para assistir de manhã, né? Levantar logo de manhã assistindo a Santa Missa, depois um Sorrindo para a Vida, Márcio Mendes, olha que coisa linda, várias vezes Márcio Mendes foi a Brasília, assisti uma Além da Notícia com Ronaldo Silva, o texto da Divina Misericórdia. A Canção Nova tem sido a TV das casas brasileiras no dia de hoje, para que ela continue sendo essa marca presente de Deus dentro das famílias. Fica aqui o meu pedido a cada um que está me ouvindo. Seja um sócio da Canção Nova, principalmente pelo débito automático, porque ela tem sido importante na minha vida, na vida da minha família, na vida daqueles os quais eu conheço. E é por isso que eu peço a essas pessoas para ajudarem, né, por essa importância. E eu ajudo a Canção Nova de todo o coração, porque ela faz toda a diferença na minha vida. Que lindo, muito obrigada, meu querido. É bonito ver, né, o fruto chegando, os testemunhos chegando. É, o povo experimenta e conta as obras que Deus faz na vida deles através da Canção Nova. Obrigado pela partilha. É isso, né? Por isso que você ajuda a Canção Nova. É por isso, é para isso que você contribui, por exemplo, com o seu Pix, né? No caso, eu ganhei um pedaço de bolo, Pix, bolo. De churros, porque é aniversário da Val, né? A gente não é Pix idade, é Pix Val, Pix, né? Val. É, uns dão 40, outros deram 60, outros pode deram 20. Pode me dar mil, que eu sou nota mil. Isso, 1.100, pronto. Muito obrigada. E agora é importante a gente dar um recadinho que a gente acabou esquecendo aqui, no meio de tanta festa, né? No final do programa, nós vamos rezar, como a gente sempre faz, porque a oração, né, alimenta a nossa alma, a oração é fonte Verdade. Da misericórdia de Deus. Então, se você tem intenção, manda para a gente, já vai colocando aqui no chat da TV Canção Nova no YouTube, né? E nós vamos rezar o terço da Divina Providência
pelas suas intenções, aquilo que vai no seu coração, seus sonhos, seus projetos, a sua saúde, sua família, tá bom? E já vai se unindo a nós, porque você também reza conosco, por nós e conosco. Renato, tá bom? O meu bolo também já chegou aqui, e olha só, a Senira Onofre mandou aqui no meu Instagram, Flavinho CN, o seguinte: bom dia, Flavinho, fala com a Val que eu já comprei um pedaço de bolo para ela, fala para ela me notar. Senira, um abraço. Deus abençoe. Obrigada. Então, olha, eu já vou começar a distribuir os pedaços, viu, Lu? Porque aqui, a Cris... Cadê? Perdi. Tá aqui, ó. Cristina... Eu já puxo para intimidade, Cristina, né? Anjos. É a Cristina, já falei a Cris. A Cristina Anjos, ela diz... Fiz o Pix e manda a fatia do bolo pro filho da moça. Aqui é o João. E o moço? O João Paulo e a Luciana Baiana. A moça é a Luciana Baiana. É. A moça, hein? Olha. Obrigada, viu? Deus abençoe. Ele falou, eu perguntei, João, qual o bolo que você quer? Ele, churros. De churros, eu também sou apaixonada. É gostoso com ele. O bolo de churros. Gosto. Olha, o Marcos Roberto, ele disse assim, fiz um Pix Bolo Valdênia. Então, esse Pix Bolo agora é o da Águida, tá? Já tá aqui com ela. Já tá com ela, mas já. Aí tem mais. É marmelada. Aí, não, é de chocolate. Desce aqui, acho que tem mais, Joel. Quero distribuir mais bolo. Ai, tem uma aqui, Pix Bolo Val, cadê? Já comprei um pedaço. Ah, foi a Senira. A Senira tá aqui, ó. Senira, valeu. Deus lhe pague. Ô, gente, ainda tem pedaços de aqui, bolo, ó, ali. Cadê? A Paróquia Santa Rita. Bom dia. É Leide Mineira. Eu fiz meu Pix aniversário. O meu pedaço de bolo é para o Maestro Sapo. Feliz aniversário! O Sapo acabou de dizer aqui que ele não vai comer, ele vai passar para mim também. Olha, mas a gente está internacional, porque a Mairla Diniz, ela diz assim, Val, moro na Bélgica e assisto pelo CN Plus. Lá já é o período da tarde, ela está nos acompanhando. E ela está no chat. Ela está no chat. Porque ela é internacional. Tá, porque ele é chique. Ô, gente, que bom saber que a Canção Nova chega aqui, aqui em Cachoeira Paulista, aqui no Vale do Paraíba, estado de São Paulo, região sudeste, no Brasil, mas nós chegamos no mundo inteiro, cumprindo a profecia do Padre Jonas. Padre Jonas, ele dizia assim que ele queria que a Canção Nova chegasse, Flavinha é dessa época, contando sua idade agora, Flavinha, que ele queria que a Canção Nova chegasse em todos os locais onde houvesse uma agência de Correios. Porque ele sabe e sempre soube, e do céu intercede por nós, que a Canção Nova é canal de graça, é presença de Deus. E nós estamos chegando na Bélgica graças a você, via internet. Contudo, isso não é gratuito. Existe um custo que se aplica na evangelização. A graça de Deus é de graça, mas fazer chegar lá do outro lado do mundo tem um custo. E nós estamos pedindo a tua ajuda para conseguir manter a TV Canção Nova, o Sistema Canção Nova, o CN Plus, toda a nossa parte de internet, chegando mundo afora de tantas e tantas graças. Eu quero, inclusive, já que nós estamos falando, amanhã é meu aniversário, eu de tantos testemunhos, a gente ouviu uma agora, e eu posso testemunhar, meus irmãos, o quanto bem Deus fez na minha vida através da Canção Nova. Eu era tímida, cheia de complexos. Vivi muitas situações difíceis, mas a maioria delas assim, uma pessoa cabisbaixa. Gente, eu não tinha, de fato, acho que capacidade por mim mesma, nem mesmo de falar. Primeira vez, Renata, que eu peguei no microfone na Canção Nova para rezar, era o texto da misericórdia. Eu falava dolorosa. Gente, não era problema de dicção. De nervoso, né? Era nervoso, era timidez. Mas o que é a graça de Deus em nossas vidas? E eu posso testemunhar, Deus transformou a minha vida. Muitos que acompanham há tanto tempo a Canção Nova, e por isso acabam me conhecendo também. Meus pais são falecidos, primeiro foi meu pai e minha mãe, eu sou ruim de conta mesmo, mas se eu não me engano fazem 8 anos, vai fazer 8 anos. Então, eu sou órfã, somos meu irmão e eu, meu irmão é mais novo que eu, mora sozinho. Eu teria todos os motivos do mundo para ficar deitada numa cama depressiva. As pessoas dizem, ah, o seu sorriso evangeliza, a sua alegria. Gente, até mesmo minhas capacidades cognitivas, porque antes eu tinha até vergonha de assumir os dons que Deus me deu. Mas tudo isso é fruto do batismo do Espírito Santo, que me levanta todos os dias, que me dá força para seguir, que me ajuda a sorrir para a vida. E isso é fruto do carisma Canção Nova. O que Deus fez em mim, de me colocar de pé, de não me permitir ter uma vida vazia, sem sentido,
entregue à tristeza por aquilo que talvez aparentemente me falta, na verdade, eu sei que Deus faz na vida de tantos que também não se entregam à tristeza. E isso é o projeto da Daime Almas. Então, se você pode, nos ajude. Para pessoas como eu, para tantas pessoas que precisam experimentar a graça de Deus. Então, pix.doação@cancaonova.com. Olha, está um testemunho aí, né? O Padre Jonas sempre nos dizia que na Canção Nova nós anunciamos o Cristo vivo e vivido. Nós estamos vivendo a experiência da cruz. Vivendo a experiência, muitas vezes, do sofrimento do Calvário. Vivendo com alegria, porque nós sabemos da ressurreição. Somos pessoas comuns, gente. Pecamos também, temos defeitos. Mas estamos, como você também, buscando a santidade, né? Nós evangelizamos e somos evangelizados. Essa é a grande diferença da TV e do sistema Canção Nova de Comunicação. Aqui, nós temos sim uma veia artística, Deus nos deu essa veia artística, mas nós não somos, entenda, não somos artistas, não vivemos disso, né? Nós usamos desse dom artístico que Deus nos deu para evangelizar, né? A TV Canção Nova e o sistema Canção Nova de Comunicação têm esse diferencial. Não é simplesmente uma televisão. A televisão é só um meio para que o evangelho chegue até você. E tudo isso, gente, sem nenhuma propaganda comercial. São mais de 40 anos vivendo essa experiência. Nos inícios, a Canção Nova, quando comprou a Rádio Bandeirantes de Cachoeira Paulista, lá em 1980, né? 84, era comercial. E aí o Padre Jonas sentiu Deus falando para ele, olha, eu não quero que tenha comercial. E ele perguntou, como vai ser sustentado? Eu quero um povo para fazer acontecer a evangelização através dessa rádio. E aí o Padre Jonas foi fiel, a comunidade Canção Nova foi fiel, e o povo foi fiel, e aí da rádio veio a TV, da TV veio a internet, e veio outros meios, os acampamentos, Osana Brasil, PHN. Minha gente, uma obra de Deus admirável aos nossos olhos. Faça parte você também. Você que nos acompanha hoje, quem sabe pela primeira vez, tenha certeza, você é chamado a fazer parte da nossa missão através da sua doação, através da sua oração. É ore e labore. É oração e serviço. Oração e doação, tá bom? pix.doação@cancaonova.com é a maneira mais rápida para você contribuir hoje com o que você puder, tá? Mas existem várias outras formas, né, Joel? É só entrar no site, clube, como é que é mesmo o nome do site? A parte cognitiva aqui. clube.cancaonova.com clube.cancaonova.com. A gente está à sua disposição, ou ligue para a gente, se você preferir, 0 operadora 12 31 86 26 00. É isso mesmo, nós estamos contando com você no dia de hoje. Ô, minha gente, eu dei o bolo para a Águida, mas agora tem a Ana Beatriz, o Pedro e a Mari. Eu preciso dar bolo para eles, vai ficar feio. Então, vocês me ajudam a não passar vergonha. Não esquece o Joel. E o Joel! Nossa, o Joel tá aqui. Nossa, companheiro. E eu já vi, tem o Maurício ali do lado. Ô, gente, ou seja, eu preciso distribuir esse bolo todinho. E as câmeras também, pois né? Pois é, são todos meus amigos. Oh. O Luciano, Josué. Latinho. Deixa eu ver. O Felipe tá ali. Então, pix.doação@cancaonova.com. Faz o Pix Bolo para eu poder terminar de distribuir os bolos para os convidados dessa grande festa aqui, tá ok? Mas, por falar em festa, a Canção Nova, a gente não perde a oportunidade de evangelizar, também materializando a salvação de Deus. Hoje mesmo eu contei um testemunho de uma pessoa que fez essa experiência. O material, gente, que é a medalha das duas cruzes, um material que por si só não é nada. Mas como existe ali a graça de Deus, a palavra de Deus, a força da oração, foi capaz de libertar um homem que desde os 15 anos estava no alcoolismo, na drogadição. Hoje, ele, se aproximando dos 50, a irmã testemunhava, tem 1 ano e 3 meses que ele está liberto. Liberto pela força da oração. Isso é o que é Deus? É a salvação de Deus que se materializa num livro, numa camiseta. Minha camiseta, tudo posso naquele que me fortalece. Não é só a camiseta, é a palavra de Deus também sendo proclamada. Isso é a missão que o Departamento de Áudios Visuais tem. Levar a palavra de Deus, levar a salvação através dos nossos produtos.
E eu tenho novidades para vocês, mas quem vai contar é meu irmão querido, Marcelo Moraes. Marcelo, bom dia, Deus abençoe você. Vamos que vamos, minha gente, porque a evangelização, ela não pode parar. É isso mesmo, né? Nós já estamos com 83% do nosso projeto Dai-me Almas. Nos faltam 17%. Hoje, último dia útil. Mas eu quero dizer para você, sócio evangelizador, você que tem abraçado conosco essa missão de evangelizar, que tem compreendido essa obra de evangelização e participado de forma muito efetiva dessa companhia de pesca. Deus abençoe você. Mas eu sei que você é sócio evangelizador, você também que está assistindo o Sistema Canção Nova, acompanhando o Sistema Canção Nova de Comunicação agora, sempre ajuda a Canção Nova. Sempre que nós aqui estendemos as nossas mãos e dissemos, precisamos de você, você está pronto para nos ajudar. E isso é maravilhoso. Gente, eu quero dizer para vocês que eu estou num lugar muito bacana aqui da Canção Nova. Luiz Cláudio, mostra essa galera que está aqui, ó, todo mundo, o pessoal do comercial do Davi, aqui do departamento de audiovisuais, de audiovisual da Canção Nova, que estão trabalhando e trabalhando duro para que os nossos produtos de evangelização cheguem até você com qualidade. Então, o pessoal aqui pensa um produto, o pessoal trabalha todo o relacionamento aqui de todos os nossos canais de venda, e isso é muito bacana. Sabe por quê, gente? Porque a Canção Nova também está participando da Black Friday. Isso mesmo, tem muita promoção, tem muita coisa boa. E na Canção Nova, Black Friday é de verdade, viu, minha gente? De verdade mesmo. Você pode acessar loja.cancaonova.com e já ir conferindo uma gama de produtos de evangelização preparados especialmente para você. Eu tenho certeza que você vai encontrar muita coisa boa. Final de ano chegando, eu sei que você tem seu amigo secreto no trabalho, na faculdade, em casa, no grupo de oração. É a época de você adquirir produtos de evangelização e presentear essas pessoas com produtos que transformam vida. E eu já quero apresentar para você aqui agora um produto muito bacana. Vou até deixar aqui a pauta, que tem muita coisa boa. Gente, dá uma olhada nesta caneca. Estar sempre unido a Jesus, esse é o meu projeto de vida, Beato Carlo Acutis. Gente, essa caneca maravilhosa, ela pode ser sua. Sim? Se você acessar loja.cancaonova.com, aproveitar os descontos, aproveitar a promoção, aproveitar a frete grátis, que eu vou falar para você daqui a pouco como fazer para adquirir tudo isso. Gente, o Beato, considerado, né, o influenciador de Deus. Não é que ele influencia Deus, não, tá, gente? Entenda isso. Ele é uma pessoa que, influenciado por Deus, transbordou e influenciou muitas outras pessoas. Essa caneca você encontra no loja.cancaonova.com e, se preferir, pode ligar também, 0 operadora 1231862600, que também é o WhatsApp. Vou falar de mais um produto para você. Olha aqui, ó, esse diário espiritual, bora aqui, Luiz Cláudio, comigo. Diário espiritual 2025, gente, esse diário está maravilhoso. É um diário já baseado, todo trabalhado no ícone do Pai das Misericórdias, gente. Enriqueça a sua jornada espiritual com esse diário, sim. Ele vai te ajudar a programar o seu dia a dia, vai com orações dedicadas ao Pai da Misericórdia. E você vai conhecer um pouco mais da devoção a esse Pai misericordioso que te espera de braços abertos para te receber na casa do Pai. Conhece o CN Plus? Aproveitando aqui, quero falar para você do CN Plus, entendeu? Que é uma graça que transforma a vida. Gente, é de graça, é uma graça que é de graça. Você pode baixar o aplicativo do CN Plus, né, ali pelo iOS ou também pelo Android. Você vai entrar e acessar e baixar esse aplicativo. Todo o conteúdo de evangelização da Canção Nova você encontra ali de graça, 0800, tá bom? Isso também ajuda a Canção Nova. Se você acessar o Canção Nova Plus, vai na coluna ali do seu lado esquerdo, no finalzinho vai ter uma opção de doação. Hoje nós estamos, como eu disse, no último dia do nosso projeto Dai-me Almas, e a forma mais eficaz de nos ajudar é pelo Pix. E ali no CN Plus, quando você clicar em doar, você vai ter muitas formas de evangelizar, muitas formas de doação, inclusive o Pix, pix.doação@cancaonova.com. Quero apresentar também para você
essa linha de agenda 2025 da Canção Nova. Olha que maravilha, São Miguel Arcanjo, Nossa Senhora das Graças. Gente, essa agenda foi muito bem pensada. Ela tem a homilia diária, você vai acompanhar ali o Evangelho do dia, as leituras do dia, você pode estar por dentro de tudo aquilo que é o ano litúrgico da nossa Igreja Católica Apostólica Romana. Também tem ali um brinde especial para você nessa agenda, gente. Que bacana. Deixa eu entregar para o Murilo aqui, ô Murilo, aproveitar que você está aqui comigo. Vai pegando aí as plaquinhas, que tem bastante coisa. Gente, tem muito produto mesmo. E eu falando dessa agenda aqui, maravilhosa, 2025, deixa eu trazer para você o brinde que ela tem. Ela tem alguns livros digitais. Quando você compra a agenda, você já tem acesso ao livro digital. 7 passos para restaurar a família e Maria humana como nós. Então, te convido a começar 2025 com fé e organização sob a proteção desses grandes santos da Igreja. Aqui a agenda de São Miguel Arcanjo e também a agenda de Nossa Senhora das Graças. Vou interagir com o pessoal aqui, eu sei que isso não foi combinado, não sei se vai ter muita luz, mas bora aqui falar com o Gil. Gil, meu querido. Gil, vamos comigo aqui, conta para mim que o comercial Davi realmente, efetivamente, ele faz. O comercial do Davi, ele trabalha com relacionamento, né? Temos aqui o porta a porta, temos o atacado, temos a loja virtual. Aqui se dá o relacionamento com o cliente. Então, onde a gente pensa as promoções, onde a gente pensa o que vai ser beneficiado os clientes, os nossos clientes do atacado, da loja virtual e do porta a porta. Fala para quem está nos acompanhando aqui, quão importante é para você esse trabalho e esse relacionamento com o sócio evangelizador, mas com todo o povo de Deus? Então, eu costumo falar que a gente não tem noção de onde o produto da evangelização chega, mas que é feito com todo carinho, pensado de como que esse produto vai tocar as pessoas. Então, a gente tem todo esse cuidado de pensar como que esse produto vai chegar nas mãos das pessoas, como esse produto vai vai evangelizar. Então, assim, a gente reza, procura entender a devoção, e para que esse produto chegue nas mãos das pessoas e toque, realmente seja um produto que leve Deus para essas pessoas. Obrigadão, Gil. Maravilha. Deus abençoe, viu, gente? Você está vendo que o produto Canção Nova realmente ele é um produto que transforma vidas. E eu estava falando no comecinho desse momento sobre a Black Friday da Canção Nova, ok? Acessou o site enquanto eu falava, já para dar aquela pesquisada, loja.cancionova.com, quero apresentar para você produtos, toda a loja com até 70% de desconto. 70% de desconto, ainda se você fizer a compra acima de R$150, você usa o cupom Black, e você tem um brinde especial. Além de tudo isso, mais 4% de desconto. Frete grátis para os sócios, R$59, frete grátis acima de R$59. Para todo o Brasil, você não sócio, R$99, frete grátis para todo o Brasil. Repito, pix.doação@cancionova.com, a melhor forma de nos ajudar a evangelizar. E os produtos Canção Nova também, adquirindo esses produtos Canção Nova, você também ajuda essa obra de evangelização. Gente, mais tarde eu volto com vocês, tá bom? Será de onde eu estarei, em algum lugar aqui da Chácara de Santa Cruz. Agora com você, Valdênio, meus irmãos, lá no estúdio. Deus abençoe. É isso mesmo, obrigada, viu, Marcelo? Deus abençoe você, viu quanta novidade e quantas formas de você ajudar a Canção Nova a evangelizar? Aproveite hoje porque tem frete grátis, para você que é sócio, para você que não é sócio, se fosse você me associava, porque daí vai ficar melhor para você o frete, tá ok? Mas já dê uma conferida lá nas nossas ações para que a evangelização chegue em todo o Brasil. Então hoje você do Norte, do Nordeste, do Sul, das regiões mais distantes aqui de São Paulo, onde com certeza o frete talvez ficaria ainda maior,
Hoje é aquele dia de você aproveitar para adquirir os materiais de evangelização. 12-3186-2600 ou loja.cancionova.com. Nesse especial do projeto da Daime Almas, nós estamos imbuídos daquilo que diz da Canção Nova. Mês de novembro é um mês marcante na nossa história. 2 de novembro foi quando o Padre Jonas recebeu, né, é a data do batismo no Espírito Santo, onde o Padre Jonas teve toda a sua vida transformada. Mas também em novembro, a gente celebra Santa Cecília, esta santa padroeira dos músicos, e a gente se recorda do Padre Jonas, ainda menino, quando ele disse a Deus que se a música fosse útil no ministério dele, em que então, inclusive, para quem não sabe, o Padre Jonas era gago, viu? Ele era menino, era gago, já estava no seminário ali em Lavrinhas, e ele pediu a Nosso Senhor no dia de Santa Cecília, de que se a música fosse útil ao ministério, se a música fosse útil à evangelização, que Deus o desse o dom de cantar. E que músico, não é, gente? Que categoria, que calibre, Monsenhor Jonas Avive, de unção, de vanguarda. A Maria Renata começou dizendo, um dos primeiros músicos, padres, cantores, foi Padre Jonas, e abriu caminho para tantos outros. Entre tantos outros está o nosso querido Flavinho. Vou chegar aqui pertinho dele, Flavinho, porque eu quero que você conte para nós um pouco da sua experiência, anos e anos, com o Padre Jonas. Eu me lembro de você. Me lembro de você, aquele cabelão assim, ó, Flavinho. Flavinho, eu lembro de você no Cristo é o Show, na banda Canção Nova. Eu, menina, lá no Mineirão. E quanta coisa de lá para cá, hein, meu irmão? Você era bem menino, né? Que é o seguinte... Ah, eu era, né? Por nada. Eu tinha esquecido, mas você vai falou lá. Agora, eu lembrei. Você vai ver aqui, ó. Eu não tô mentindo. Lê aqui, ó. Flavinho, bom dia. Eu quero fazer um Pix Idade da Val. Fala para ela qual é a idade dela, que eu tô aqui ao vivo esperando. Vai ter que fazer um Pix Mil. 70, é a Rosilene de Cuiabá. Ela vê que eu não tô mentindo, entendeu? Obrigado, Rosilene. Mandou aqui no Flavinho CN no Instagram. Você era menina lá no Eu era. Show. Né? Era um mesmo. Um evento maravilhoso, promovido lá pela Missão Mundo Novo, do Eros Biondini. E era... Era um dos primeiros ali, né? Ele fez o Mineirinho naquele ano e nós participamos, eu acho que foi em 95, por aí mais ou menos, 95, 96, ah, eu acho. Agora você não me deu. É, eu acho, mas a história é por aí. E, mas a minha história com o Padre Jonas, ela começa antes disso, né? Graças a Deus. É, eu sou de Guaratinguetá, que é uma megalópole que tem aqui no Vale do Paraíba. Megalópole. As pessoas não conhecem muito bem quem é de mais longe, porque fica mais em foco Nova York, Tóquio, mas tem Guaratinguetá. É, o bar também tá na lista. Naipe. Mas tem Guaratinguetá, eu sou aqui de Guaratinguetá, do ladinho, né? Bem pertinho, meia hora, nem meia hora daqui de Cachoeira Paulista. E na época, não tinha nada, não tinha TV Canção Nova, a rádio, ela pegava muito mal. Aos anos, né? 80 aí, né? Exatamente. Ela pegava aqui em Cachoeira Paulista e pegava mais longe. Pelas ondas curtas, ela chegava mais longe. Então, lá na Bahia, né, no Nordeste, chegava muito mais a rádio do que para nós aqui na região. Porque aqui ela era uma outra onda da rádio e ela não pegava no Vale do Paraíba. Pegava aqui em Cachoeira Paulista e chegava em Guará. Se a gente colocasse na época, os mais novos não sabem nem o que é isso. Bombril. Né? Tem gente que não sabe nem o que é bombril. Mas, assim, o bombril numa rádio, colocada na antena da rádio para poder dar o sinal ali e pegar, é assim que a gente pegava lá em casa a rádio Canção Nova, colocando bombril na antena para pegar. E tô falando de uma distância de meia hora daqui, né? E a rádio não chegava. Mas eu ouvia o Padre Jonas através das músicas e através da rádio, né? Então, assim, conheci o Padre Jonas muito pouco. Cantava a música do Padre Jonas no nosso grupo de jovens, a Ana está ali, a gente participava de um grupo de jovens lá na paróquia São Pedro, e ela que me levou para a igreja, com 15 anos ela me levou para a igreja, me ensinou a tocar violão, e se hoje eu tenho o ministério que eu tenho, eu devo a Deus, a ela e depois ao Padre Jonas. Né? Nossa. Ela veio antes do Padre, entre Deus e o Padre Jonas está a Ana. Tem a Ana, entendeu? Obrigada, Ana. E aí, dá um depois... tchauzinho aí, Ana, você está no ar. Então, com 15 anos, ela morre de vergonha, está escondendo atrás do celular, mas não adianta, está aparecendo do mesmo jeito lá. Aí, naquela época, eu cantava a música do Padre Jonas. Ouço o teu silêncio, meu Senhor. Vivia sempre silenciosa, ó Maria. E, assim, nem sabia que era do Padre Jonas, mas cantava nos grupos de jovens. E fui conhecer o Padre Jonas um dia, e me lembro agora, né? Não me lembrava disso, num evento que tinha em Guará, que chamava Anuncia-me, de uma comunidade que tem lá em Guaratinguetá, que chama Anuncia-me.
E tinha um evento que era feito no ginásio da FEG, era uma vez por ano. E eu me lembro que eu não sei porquê, eu acho que até a Ana estava comigo também nesse dia, a gente era namorado, e eu fui nesse evento, no ginásio da FEG. Estava o Boy tocando guitarra e teclado, naquela época ele tocava guitarra e teclado, o Nelsinho animando e o Padre Jonas pregando. Eu tenho essa memória, acho que foi ali finalzinho dos anos 80, por aí, acho que 89, 88. E depois eu vim ter contato com a Canção Nova, uma vez que eu apareci aqui do nada, isso também foi ali final de 80, comecinho de 90, eu estudei violão um tempinho em Lorena, num conservatório que tinha em Lorena, e me deu na telha de vir aqui. Não tinha carro, não tinha celular, não tinha Google, não tinha Waze, não tinha nada disso na época, né? E me deu na telha de pegar o circular, o ônibus, e vir aqui para ver o que é essa tal de Canção Nova que eu tinha ouvido falar. Que lugar é esse? Cheguei em Cachoeira Paulista, né? Que era um pouquinho menos estruturada do que é hoje, estou falando aí de mais de 30 anos atrás, né? Tinha menos estrutura, sinalização, tudo mais. Eu cheguei ali na Rodoviária Velha e perguntei, olha, você sabe onde que fica a Canção Nova? Mora um Padre Jonas? Muita gente nem sabia. Para eu conseguir descobrir que era aqui em cima, foi um sufoco. Até que me indicaram, eu subi o morro, cheguei aqui, não tinha nada, era só mato, eucalipto, tinha um corguinho que passava aqui no meio, e a Casa de Maria, bem no meio do mato, aqui das árvores, tinha a Casa de Maria. Aí cheguei, fui andando no cemitério, achei que era no cemitério, entrei no cemitério, falei, não, acho que não é a Canção, não é o cemitério. Voltei do cemitério e continuei, cheguei na casinha ali, que era a Casa de Maria. Já contei essa história, estava Fátima Areco, né, que foi também uma dos inícios da comunidade Canção Nova. Sim. Fátima Areco, Luizão. E a Fátima estava ali, se eu não me engano, ela era a coordenadora da Casa de Maria naquele tempo. E ela me acolheu, um jovem, né, chegando aqui, perguntando sobre música, sobre o Padre Jonas e tal. Ela me colocou sentadinha naqueles banquinhos de alvenaria que tinha ali e falou assim, você é músico? Eu falei, eu sou músico, toco violão, canto. Ah, que bom, a Canção Nova é uma comunidade de música, ela se chama Canção Nova. E o nosso fundador, o Padre Jonas, ele é músico, ele canta, ele toca, e eu fui ficando animado com o negócio. Eu passei uma tarde inteira com a Fátima Areco e ela fecundando o carisma Canção Nova no meu coração, sem eu saber, e sem ela saber também. Ela foi fecundando esse carisma, que depois, graças a Deus, com a experiência vivida de fato aqui com o Padre Jonas, depois o Dunga me convidou para vir aqui um dia, através do Jorge, da Rosana, a Rosana Palandi, o Jorge, sim, né? O Jorge fazia parte de um grupo que nós todo tínhamos na nossa casa. Guaratinguetá? Guaratinguetá é uma megalópole. E aí, nós tínhamos esse grupo em casa, que nós nos reuníamos, éramos jovens, casais jovens, o Jorge e a Rosana também participavam, o Paulinho, né? A Simone Laranjeira, a Tânia, todo esse povo participava nesse grupo que a gente tinha lá em casa. E aí nós sentíamos no coração o desejo de fazer alguma coisa junto, só que a gente não sabia o que, que era. A gente não conhecia essa história de comunidade, era muito novo. E o Jorge falou assim, olha, tem uma comunidade lá em Cachoeira, só que na hora eu também não me liguei, que era um lugar que eu já tinha vindo. Ele tem uma comunidade lá e eles, toda quinta-feira eles se reúnem para rezar e eu vou lá. Vou rezar por nós para Deus abrir as portas que tiver que abrir e fechar que tiver que fechar. Ele veio, conheceu o Dunga, conversou com o Dunga era recém-chegado aqui também na Canção Nova. Ele disse assim para o Jorge, olha, eu estou rezando, pedindo para Deus enviar para a Canção Nova músicos profissionais, mas que tenham um chamado para a comunidade, que é difícil, tem uns músicos que tocam com a gente, mas não são da comunidade, então fica complicado. O Jorge falou, acho que eu tenho um camarada que está se enquadrando nisso aí. Aí pediu para eu vir aqui, conversamos, enfim, ali começou. Eu vim aqui. Nesse dia, o Paulo Vitor também era recém-chegado, estava lá em Queluz. Ele não pôde vir tocar, deu um problema na Kombi lá dos noviços que estavam em Queluz. Não puderam vir. E aí eu você aqui já com chegou violão, cantando e passei tocando. O dia inteiro tocando violão, não tinha banda. Era só eu com o violão, a irmã Débora, alguns lembram da irmã Débora, ela estava conduzindo oração, e o José Augusto, que era seminarista... Que hoje é o nosso querido é o padre José Augusto, Augusto. Ele animou o dia todo. Quando chegou no finalzinho da tarde, que era a missa, né, na quinta-feira, eu falei assim, bom, eu vou embora agora, né? Aí ele falou assim, mas fica para a missa que não tem ninguém para tocar. Eu falei, meu Deus do céu, mas quando eu chegar em casa, a minha esposa vai bater em mim de cinta de novo para o lado da fivela, porque não tinha como avisar, tinha celular, não tinha nada, né? Aí eu falei, eu fico. Aí quando eu tô ali afinando o violão, sinto uma mãozinha na minha costa assim, boa tarde, meu filho. Ah. Eu gostei demais do violãozinho, olha, bem tocadinho, bom demais. Fica conosco, Deus lhe pague, Deus lhe pague. Foi subindo para se paramentar, para celebrar a missa. E ali começou toda a minha história. Flavinho, com carisma. Numa frase, a gente já vai para o intervalo e você já entendeu como a Canção Nova foi a partir do Flavinho, o carisma Canção Nova sendo fecundado,
e a partir dele alcançando tantas pessoas, e nós seguimos, porque o carisma está ainda atuando no meio de nós. Numa frase, o que do ministério do Monsenhor Jonas marcou e marca no seu ministério como músico? Eu aprendi que, para eu ser ministro de música, aos moldes do nosso pai fundador, nosso pai espiritual, eu tenho que ter compaixão e eficácia no espírito. Sem compaixão, eu não posso ser ministro de música, porque senão eu vou cantar o que eu quero, fazer o que eu quero. Então, a compaixão me leva, quando eu estou diante das pessoas ali, como aqui agora, você está diante de mim, eu não estou cantando o que eu quero. Eu sempre peço a Deus o dom da compaixão para que eu sinta a sua dor e ministre a música que precisa ser ministrada ao seu coração. Só que isso não se faz sem a eficácia do Espírito. Então, é a compaixão e a eficácia do Espírito para que o meu ministério, de fato, aconteça como Deus quer. Louvado seja Deus! Então, coloca aí compaixão e eficácia. A gente vai cantando, a gente vai para o intervalo, minha gente. É rapidinho, é isso mesmo? Confirma aí. Ah. Vamos, uma que a Renatinha convidou. A Renatinha pediu. Ô, Flavinho, mas deixa, antes do intervalo, Flavinho, cantar, é o seguinte. A gente vai para o intervalo, nosso intervalo também é evangelização. A gente precisa da sua ajuda. Tanto ligando no 12-3186-2600, quanto nos ajudando, pix.doação@cancaonova.com. Cantai a Deus com alegria, exultai em seu santuário, reunidos aqui só para louvar o Senhor. Novamente aqui, em união, em união. E aquele joinha assim, ó, algo bom vai acontecer, algo bom Deus tem para nós. Reunidos aqui no especial Dai-me Almas, pra quê? Só pra louvar o Senhor. Mais uma vez, vai lá, você em casa. Reunidos aqui, reunidos aqui, só pra louvar o Senhor. Novamente aqui, em união. Aquele joinha, Renatinha, vai lá. Algo, e aí, Val? Algo bom Deus tem para nós. Reunidos aqui, só pra louvar o Senhor. pix.doação@cancaonova.com, pix.doação@cancaonova.com. Por isso eu ajudo a Canção Nova a evangelizar. Por isso eu ajudo a Canção Nova. Vamos juntos evangelizar. É que não pode esquecer. pix.doação@cancaonova.com. E confere se o beneficiário é Rádio Canção Nova. E a Rosilene, lá de Cuiabá, acabou de mandar o comprovante aqui no meu Instagram, Flavinho CN, dizendo, a Val não falou, mas eu acho que é 38. Ela fez um pix de 38 reais. Valeu! Valeu! Muitíssimo obrigada! Errou por 25, mas é por aí mesmo. Eles são meus amigos. A minha sorte é essa. Ô, Renata, o telefone está funcionando. Ó, então, o pessoal vai ligando, 0-12-3186-2600. Ó, eu gostei, eu entrei na imagem agora e o Pix ficou bem na minha cara. Eu adorei. Porque é isso, gente, estamos aqui pedindo a sua doação. O que você puder ajudar pela evangelização, aproveite aqui, ó, mais uma vez, aponte a câmera do seu celular para esse QR Code aqui, tá bom? Ou seja, entra no seu aplicativo, vai lá, leitura de QR Code e aponte para cá, faça a sua doação. Como eu dizia, você liga, o pessoal está ligando? É? É, tá ligando. 0-12-3186-2600. Conta pra gente o que Deus fez na sua vida através da Canção Nova. Se você tá fazendo a sua doação, queremos falar com você, tá bom? Eu queria saber do Joel daqui a pouquinho, mas antes nós vamos acompanhar o Eugênio Jorge, porque estamos falando, não é? Dessa Casa do Músico Católico, a Canção Nova que evangeliza através da música. E o Eugênio Jorge, quem conhece sabe que ele é antes do Flavinho, né? E ele teve uma experiência e continua tendo
né, através do seu Ministério de Música, pelo Brasil afora. E, com certeza, Padre Jonas, junto com ele junto com o Padre Jonas, desde os anos 80. Enfim, Eugênio, conta pra gente aquilo que está no seu coração. Bom, dizer se o Padre Jonas influenciou no meu Ministério de Música, na minha musicalidade, é claro, influenciou em tudo. Sobretudo porque ele era o homem do Evangelho, o homem da Bíblia, o homem da Palavra. E suas pregações eram sempre impactantes e eu tive o privilégio de acompanhá-lo de 85 a 97, Brasil afora. Eu era responsável pelas gravações das suas palestras, além de cantar, de ajudar na animação dos encontros. E estando aí, eu não podia deixar de beber dessa fonte maravilhosa, que era o coração do Padre Jonas. Dali transbordava Deus, transbordava o Espírito Santo, e isso edificava a mim e a todos que o ouviam. Então, sem sombra de dúvida, ele me edificou muito e influenciou muito no meu ministério de música, até porque ele era música. Sim, porque a mais linda canção que alguém pode cantar é a canção que se chama Vida. E a vida do Padre Jonas era uma belíssima, uma linda canção. Por isso eu sou profundamente grato a Deus por ter me proporcionado estar ao lado deste homem abençoado, este homem santo. Ah, sim, teve uma canção que o Padre Jonas cantou e eu ouvi pela primeira vez da sua boca, que marcou a minha vida para sempre, porque eu estava fazendo essa descoberta do amor de Deus quando ele cantou Isaías 49. Eu jamais esquecerei o meu povo, pois ele está gravado em minhas mãos. Eu jamais esquecerei você, órfão não te deixarei. Eu jamais esquecerei o que é meu. Aí vem. Pode a mãe esquecer o seu filho, ou a mulher a criança em seu seio, mesmo ainda que esquecesse, sim, ainda que esquecesse, eu jamais esquecerei o que é meu. Eu confio, eu acredito, eu quero viver a partir dessa palavra. Obrigado, Monsenhor Jonas. Que gostoso, né? Ai, gente, a gente entra na história e é uma história que nós participamos junto com uma multidão de pessoas, né? Eu tenho certeza que ouvindo o Eugênio Jorge falar e vendo, a gente vai se lembrando, né? Revivendo muitos de vocês que nos acompanham, que acompanham há muito tempo. Deus seja louvado, né? Que nós possamos continuar, gente, porque é muito bom o que foi feito e vivido até aqui. Mas Renata, o que será feito e viveremos? Olhando para ele, eu lembrei, nessa conversa que eu tive com a Fátima Areco aqui, lá para o meio das tantas da tarde, o Eugênio entrou ali na casa de Maria. Eu não conhecia, né? A gente está falando de muitos anos, eu não conhecia. E ele entrou, passou por mim, me cumprimentou, cumprimentei a Fátima, cumprimentou também o Eugênio e tal. Ele entrou, não sei o que ele foi fazer lá na casa de Maria, e ela estava comigo. Ela falou assim, você conhece esse rapaz? Eu falei, não conheço. Aí ele é músico também, ele tem uma comunidade, chama Mensagem 2000, você podia conhecer ele, quem sabe você vai para a comunidade dele. Eu sempre falo para ele, quase que eu fui da sua comunidade, só que eu fui para a Canção Nova. É isso, na verdade, aquilo que a Gabriela falava, né? Quando ela, no início do programa, ela que é da comunidade Shalom, as comunidades se entrelaçam, né? Os carismas são cada um com a sua finalidade específica, mas juntos formamos a Igreja de Jesus Cristo, a Igreja Católica. E é tão bonito, né? Porque tem espaço para todos. E a Canção Nova é esse meio para que todos os carismas, os movimentos, a Igreja de Jesus Cristo seja divulgada, ampliada, levada a muita gente que não conhece. É verdade. E nós estamos falando de
dos músicos marcados pelo ministério do Padre Jonas, mas quantas pessoas, quantos sacerdotes descobriram suas vocações a partir do carisma Canção Nova? Quantas pessoas, nós não estamos falando só de nós, né, missionários que estamos aqui evangelizando, mas quantas paróquias têm sacerdotes hoje que beberam dessa fonte? Quantos casados, quantas religiosas, como chefes de família, as mães de família, que vivem hoje a palavra de Deus, educando seus filhos, buscando uma santidade, levando adiante a igreja de Nosso Senhor Jesus Cristo, mas que beberam desse carisma. Quantas famílias restauradas, quantas curas e libertações nós podemos testemunhar. E nós queremos levar adiante esta missão e este legado. Ajude-nos hoje, pix.doação@cancaonova.com. Nós vamos rezar? Vem aqui comigo, eu quero chegar perto do Joel, vamos ver se tem participação. Ô Joel, você não tem atualização dos números de doação ainda não, tem? Ainda não. Se você tiver e conseguir para a gente, vai ser ótimo, sim, né? Mas nós começamos amanhã com 300 doações através do Pix. Começamos ali na metade do programa, nós já estávamos com 3.500 doações. Mas hoje, nós precisamos alcançar 17% no projeto da Emi Almas. A gente sabe que é o ora e labora. Nós vamos rezar e estamos rezando, mas nós também precisamos trabalhar. E parte do nosso trabalho é estender as mãos e pedir a sua ajuda. Então, se você pode, no dia de hoje, colabore com a Canção Nova no valor que você puder. Quero trazer algumas participações, inclusive deixe o seu pedido de oração. Você pode ligar também no 12-3186-2600, deixar ali o seu pedido de oração. Quem está no chat do TV Canção Nova ao vivo, leio algumas pessoas que estão aqui participando, algumas intenções das pessoas que estão participando. A Irene, ou Irene, melhor dizendo, Holanda, ela pede ao Senhor pelos falecidos da família dela, todos os antepassados, toda a árvore genealógica. Nós já estamos colocando ali esta intenção. A Raimunda, ela disse assim, em nome de Jesus, a Canção Nova vai chegar ao 100%. Amém, Raimunda, assim seja. Também está aqui juntinho com a gente, deixa eu ver, Maria Antônia, ela disse que está ligadinha, que ama a gente. Então, nós estamos deixando todas as intenções de oração. Você pode participar conosco. Queremos nos unir a você. Você que é sócio evangelizador, você que, de fato, se empenha para que a Canção Nova possa seguir adiante. Não saiba que hoje, nesse momento, você também está nas nossas orações. Isso mesmo. As pessoas que estão nos hospitais, doentes, as pessoas que estão em depressão, numa crise de ansiedade, numa síndrome do pânico. Vamos rezar também, minha gente, por aqueles que ninguém se lembra de rezar por elas. Tem muita gente que nem ela mesma sabe que ela precisa de oração. Vamos rezar por essas pessoas. As pessoas que estão presas, as pessoas que estão desempregadas, as pessoas que estão desanimadas da vida, sem sentido, tristes, sem entender o porquê estão nesse mundo. Que pelo terço, né, pela intercessão de Nossa Senhora, da Divina Providência, seja providenciado para cada um aquilo que é necessário. Quero chamar então todo mundo a rezar, né? O pessoal que está aqui no estúdio. A Lu, vem cá, Lu, também entra aqui com a gente. A Ana, vem também todo mundo. Quem puder entrar aqui, acho que é bom, viu? O pessoal da bancada, vamos todos rezar. Não dá para a gente falar todas as intenções, literalmente, lendo. Vem cá, vem cá, vem cá, não tem problema, está de chinelo. Quantas donas de casa agora, né, representadas pela Lu. Eu gosto da simplicidade, né, é bom demais. A gente é gente, né, Lu? Tá linda, viu? Fique tranquila, amei seu chinelo. Não, gente, é que eu tô de chinelo, é que eu tô com um pé doente, o dedo tá doendo demais, então eu falei, Renata, não me chama não, e ela me chamando, eu, Renata, mas Renata. Aí que tá, e que bonito, né? Mesmo não é com chinelo, pé, isso é rasteirinha. Rasteirinha, chinelinho, né? E assim, mesmo com o pé doendo, né, com a sua enfermidade no pé, você não deixa de vir evangelizar. Sim, né? Vira a Deus, é assim. Com alegria. Vamos rezar juntos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus,
está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Mãe da Divina Providência, providenciai. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. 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 Mãe da Divina Providência, providenciai. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. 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 Mãe da Divina Providência, providenciai. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. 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 Mãe da Divina Providência, providenciai. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. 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 Mãe da Divina Providência, providenciai. Deus provê,
Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. Vinde Maria, chegou o momento. Valei-nos agora e em todo tormento. Mãe da divina providência, prestai-nos auxílio no sofrimento da terra e no exílio. Mostrais que sois mãe de amor e de bondade, agora que é grande a necessidade. Amém. Cantemos, Flavinho, e vamos continuar mais um pouquinho rezando, coroando esse nosso programa especial do Projeto Daime Almas, agradecendo a Deus por esse dom, por esse carisma, Canção Nova, por tudo aquilo que o Senhor já fez em nós e também através de nós, pedindo que Ele o abençoe, abençoe você que contribui, você que é da família Canção Nova, você que evangeliza conosco. Esse é o momento em que tradicionalmente nós estamos no Amor Vencerá. Estamos diante de Jesus sacramentado, entregando a Ele todas as nossas necessidades, medos, preocupações. Eu quero convidar você a fazer agora essa experiência. Coloque-se diante de Deus, esse Deus que é providente, que cuida de nós. Levante os seus braços, se você pode, onde você está, e clame o Espírito Santo agora. Peça ao Espírito Santo que Ele venha em socorro à sua fraqueza, à sua necessidade. Vai dizendo: Espírito Santo, sozinho eu não posso, sozinho eu não consigo. Encha-me de Ti, Espírito Santo, até o transbordamento da graça, do poder. Vem, Espírito Santo de Deus, sobre cada um de nós, sobre cada um desses meus irmãos e irmãs, a família Canção Nova, que nesse dia se mobiliza para que possa ser providência para essa obra de Deus, essa obra que é Tua, Senhor. Nós Te pedimos que agora também dessa obra emane esse poder e essa força, que não é poder nosso, não é força nossa, mas é o Teu poder, a força e o poder do Teu Espírito Santo. Encha-nos de Ti, Espírito Santo, batiza-nos, dá-nos os dons, os carismas que necessitamos. Você que ainda não havia feito essa experiência de orar no Espírito, em nome de Jesus, solte a sua voz agora, ore no Espírito. Permita que o Espírito Santo agora tome conta, que Ele possua todo o teu interior, o teu corpo, a tua alma, o teu coração, e vá pedindo: vem Espírito Santo, vem Espírito Santo, vem Espírito, vem Espírito, sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais viver. Mais uma vez, peça, peça aquilo que Deus quer te dar. Vem Espírito, vem Espírito, sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais viver. E agora proclame: eu quero amar, eu quero ser, eu quero amar, eu quero ser aquilo que Deus quer. Sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais. E agora ore no Espírito, livremente solte a sua voz. Senhor Jesus, nesta manhã onde nós estamos clamando como aprendemos com Dom Bosco e com o nosso Pai Fundador, dai-me almas, dai-me almas e ficai com o resto. Espírito Santo de Deus, nós Te clamamos, nós Te invocamos, nós Te desejamos no meio de nós. Que cada pessoa que nos acompanha agora, nesta hora, através do sistema Canção Nova de comunicação, receba o poder e a força do Espírito Santo. Como aprendemos com o nosso Pai Fundador, o Espírito Santo faz nova todas as coisas. Visita, Senhor, os corações, visita as almas, a família,
cada uma das pessoas que trazem em si as suas intenções e que elas experimentem agora do novo que vem do Teu Espírito Santo. Que todos nós aqui neste estúdio, que cada família, que cada lugar onde tem alguém sintonizado na TV Canção Nova, no Brasil e no mundo inteiro, receba, meu irmão, o poder e a força do Espírito Santo, que pode tudo em nós. Verdade, João. E o Senhor hoje, Ele entra no seu coração pela Canção Nova, curando você, mãe, que está em casa chorando, pedindo pelo seu filho. Você fala, ninguém fala de mim, mas Deus está vendo a sua oração. Deus está curando você da maneira como você fala com seus filhos, da forma como você age com seu esposo. Ele está curando o seu interior. Deus foi me mostrando tantas mães, tantas mulheres pedindo socorro para engravidar. Mulheres que ficavam ajoelhadas em frente à nossa TV pedindo, Senhor, eu quero engravidar. É uma graça muito grande engravidar. Nosso Senhor está te dando essa graça hoje. Ele está concedendo a você a graça de engravidar. Val, vinha muito no meu coração também. Quantas pessoas que fazem a doação tão pouquinha, que tem o chão da sua casa de barro, porque não tem dinheiro para colocar o piso. Deus, Ele foi fazendo uma retrospectiva comigo de pessoas que não têm condição de nos ajudar, mas que nos ajuda. Deus também está vendo a sua oferta. Você está fazendo a oferta da viúva. A viúva que não tinha nada, chegou lá, deu duas moedinhas. E Deus ali disse, aquela viúva ofertou mais do que todos que tinham, que estavam sobrando. Assim é a Canção Nova. Foi isso que Deus falou no meu coração. Amém. Nós pedimos então ao Senhor que nos abençoe com esta bênção de generosidade. Porque Deus não se deixa vencer em generosidade. Nós rezamos e pedimos que, de fato, a graça que você necessita, que o Senhor possa te conceder. Principalmente aqueles que, às vezes, tiram daquilo que até, olhando, fala assim, nossa, isso aqui iria me ajudar em uma situação. Mas você oferta a Deus, porque sabe o bem que esta obra faz. É a oferta da viúva. A oferta da viúva, que não falte a você. Moedas. O necessário. Amém. Amém. E assim a gente encerra esse programa, porque a programação da evangelização continua 24 horas ininterruptamente, porque você contribuiu e contribui. Deus lhe pague. Vamos em frente, rumo também ao 100% da evangelização. Faltam nos 17%, nós contamos com você. Quando eu digo nós, é Deus que conta, porque essa obra é de Deus, não é nossa. Deus lhe pague. pix.doação@cancaonova.com é o que você puder. Valeu, né, minha gente, meus irmãos? Valeu! Eu vou fazer como o Padre Jonas. Se ele estivesse aqui, ele diria, o presente que eu quero ganhar no meu aniversário é o 100% da evangelização. Então, peço suas orações, mas eu peço que no dia de hoje você contribua com a Canção Nova. Família, Deus lhe pague. É muito bom saber que você está aí do outro lado e que nós somos família. Obrigada a todos os meus irmãos, essa equipe maravilhosa que faz a evangelização acontecer. Deus lhes pague. Obrigada, meus irmãos. Valeu. Valeu, valeu, valeu. Não dá mais pra negar. O mar é Deus. E o barco sou eu.